comprovar que existe a Sola Escritura. Se você ler lá no Atos capítulo 17, versículo de 10 ao 12, você vai ver que os mais nobres de Bereia, eles examinavam tudo nas Escrituras. Então aqui está a Sola Escritura, porque os mais nobres examinavam tudo nas Escrituras. Glória, glória, irmão. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu sou o cara que sei tudo de Bíblia. Acredite em mim. Ô, Lutera Nilson, fala sério, cara. Eles não são os mais nobres. Eles são mais nobres do que os da Tessalônica. Porque se você pegar o capítulo e lê-lo todo, você vai ver que na Tessalônica também Paulo debateu com eles com base nas Escrituras. A diferença da Tessália para Bereia, né, é o seguinte. É que os de Bereia ouviram Paulo com ansioso desejo. Por isso é que eles foram mais nobres. Por quê? Porque Jesus Cristo falou, né, lá em Lucas capítulo 10, versículo 16, que quem vos ouve, a mim ouve. E quem vos rejeita, a mim rejeita. E quem me rejeita, rejeita aquele que me enviou. Porque a fé vem pelo ouvido. Então é que as Escrituras tanto fez como tanto faz. Porque se elas fossem a base da aceitação de Cristo, os da Tessalônica também teriam aceitado, né? E não foi o que aconteceu. Foi os de Bereia que ouviram a palavra e por isso é que eles foram mais nobres do que da Tessalônica. Entendeu? Então, valeu!